Preciso de ajuda. Ela cortou os pulsos. Ela está a pedir muito sangue. Eu preciso de uma ambulância. Eu não sei. Sim. Ela está a perder muito sangue. Eu não sei. Eu acho que sim. Vocês têm que me... Eu não sei, eu já a encontrei assim. Eu sei lá quanto tempo. Eu não sei.